Este é o projeto Mokashi no Anime, ponto terminal da linha dos bondes do Botafogo, vendo seus passageiros subir e descer. Este sendo o número 19 da lista da Gazeta de Petrópolis, por Vitor de Maio, em 1897, no Teatro Cassino Fluminense. Novamente, as buscas realizadas não encontraram dados circulantes na internet ou em meios comuns de pesquisas aqui no Brasil. E também no exterior não foram encontrados fichas registradas sobre esta película. Sendo assim, o Arquivo Nacional ou a Cinemateca também não possuem dados sobre este. Agora, realizando comparativos, notamos um filme de 1896 chamado de New York Broadway ou, como também é conhecida, a Rua Broadway. Este sendo aí um filme de 1896 dos irmãos Lumière. Neste filme, nesta película, vemos linhas de bondes e eles passando juntamente com todo o trânsito e pessoas. Esta película é conhecida por diversos nomes, com algumas traduções para o português. Dado o ano da qual seu lançamento, em 1896, tendo a diferença aí em relação às películas de Vitor de Maio, é possível que ele possa ter exibido uma película, né, de William Kennedy, da qual também temos bondes e pessoas ali circulando. Observando este curta dos irmãos Lumière, vemos maior proximidade com o nome proposto por de Maio, né, em linha de bondes. Mas ainda existem duas películas que também podem ter referência. Existem dados que comprovam exibições de 6 películas dos irmãos Lumière aqui no Brasil, cerca de 2 anos antes de Vitor de Maio. Com isto, é seguro dizer que as 22 películas anunciadas na Gazeta de Petrópolis por Vitor de Maio, né, pode sim ser as películas de William Kennedy, dentro aí das dependências dos estúdios Edison, né, e também películas dos irmãos Lumière, aonde estas películas sofreram aí mudanças em seus títulos, né, do francês para o português. Bom, estas são as propostas de hoje para com esta película de Vitor de Maio em relação a comparativos exteriores. E isto é tudo.